E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres e galera, a gente tá aqui de volta com mais uma partida de Paladins. Dessa vez aqui eu vou jogar de Victor. É minha primeira vez de Victor. É o mapa de escolta. E bora lá, vamos ver o que vai dar, vai. 15% de dano adicional quando usar a mira de ferro. Prepare for battle. É, vamos ver o que vai dar, cara. Quem é que tá de healer lá? A Genos de Healer, eu vou colocar um cauterizar aqui. Moral. Rasgo de vida. 5, 4, 3, 2, Vamos fazer essa build aqui, vamos ver o que 1. vai dar. Já foi tampado ali já. Escort the payload. Vai derrubar nós. E derrubou. Cara, que lag desgraçado quando começa a partida. Ai, com BK no outro time fica complicado, né? Mas nosso time também, pelo amor de Deus, velho. Nosso time, eu vou te contar, olha só. Nossa, velho, pelo amor de Deus. Aí é complicado, aí não tem como. Enemy killing spree. Enemy double kill. Beleza, pera. Olha isso, maluco. Pelo amor de Deus, velho. Ah, velho, tem condições. Agora eu vou derrubar o tanque dele. Beleza. Agora é só carregar, pelo amor de Deus, velho. Cara, não tem ninguém carregando aqui, está de brincadeira comigo. Pelo amor de Deus, time. O dano do Victor também, pelo amor de Deus, né? Saindo aqui do bagulho. Já era pra ti, amigo. Beleza. Nossa, cara, é sacanagem. Vamos cauterizar eles mais um pouquinho, vamos. Mais um caut aqui. Vamos ligeiro. A gente tem 3 minutos pra entregar ainda, velho. Dá pra entregar de boa. O time começou bem loucão, velho. Que merda é essa? O louco, bicho. Que dano foi esse que eu levei? Vou usar essa ult de uma vez. Ai, se dane.
Agrupa ali que eu tô de ult, galera. Vou voltar ali. Sem life. Medic. Boa. DK down. Só entregar. Boa, time. Boa, time. Pelo amor de Deus, agora é nós. Vamos cauterizar. Vamos moral. E vamos rasgo de vida, vai. Vamos, zumbi ult que deu certo antes. Cara, Victor é muito bom, cara. Até que não sei jogar com ele, velho, mas o cara sabe jogar com ele. Eu não sabendo jogar com ele, já consegui fazer alguma coisa aqui, velho. Quero ver se eu consigo pegar a cabeça de um. 5, 4, 3, 2, 1. Olha o dano absurdo, olha o dano. Olha o dano absurdo. Defend. On my way. Eles não vão conseguir levar. Cara. Só se o time rastrear muito. Grupa! Retreat! Grupa! Grupa! Bah, cara, dentro tem que pegar o BK, velho. Boa, Pipe, pelo amor de Deus. Nossa, cara, não acredito que eu levei dele agora. Grupa! Beleza, tô de ult já mesmo. Agora o bagulho vai ficar louco. Defend! Grupa! Not welcome here. Enemy rampage.
Defend. Defend. Killing spree. Nossa, que é isso? Give your king a big hug. Nossa, velho, esse cara é louco pra me pegar aqui, maluco. Ai, ai, ai. Cara, é só não deixar levar. É, é só não deixar. É um minuto também de tomar ali. Quer ver, galera? Aqui, ó. Seconds remaining. 10, 9. Cara, levei o tanque, pelo amor de Deus. 6, 5, 4, 3, 2. Beleza, ganhamos. Victory. Cara, como que a gente ganhou ainda, velho? Não sei como que a gente ganhou. Behold, mere mortals. The strength of the Ascendant. Ah, o cara é diamante, eu nem tinha visto, velho, que o cara era diamante. Foi essa outra filha da mãe. Cara, curti jogar com o Victor, cara, dando desgramamento que ele mirou ali já era. Caraca. Vamos ver como é que a gente ficou, né? Não, mano, não quero convite nenhum. Não foi o melhor dano, teve, acho que foi a Lian. É, vamos ver como é que é a Lian. 8, 8, 66, 57. Cara, 10, 10, 10. Que é isso, maluco? Meu Deus. É, a gente ficou bem até pela primeira vez, cara. Morremos muito. Mas, enfim. Bom, cara, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa play aí. É, foi só pra gente ver mesmo aí como é que tava o Victor. É, pra mim passar pra vocês minha primeira experiência com ele. É, e é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve se você não é inscrito no canal. Ativa aí o sininho pra receber notificação de vídeo novo. E sapeca o like aí, cara, pra dar aquela força pro canal, beleza? E é isso, galera. É, voltem mais vezes aí, tamo junto, é nóis. Obrigado por ficar até o final do vídeo. Falou!